esse minigame, ele é muito legal. Aproveita, se inscreve no canal, manda like e comenta. Eu já tô entrando. Aqui. A gente já tá entrando no server. E é online esse jogo. É gratuito. Caramba, tá vendo esse cara aí que ficou verde? Ele era um animal que virou outro. No animal já, eu sei que eu não mostrei o caminho do animal já, mas esse é meu personagem. Ó, aqui é um pouco da cidade. O vídeo vai ser rápido. Ah, gente, desculpa por ter demorado pra ver. Porque eu tava ocupado, eu tava... Aí eu parei de gravar o vídeo, mas eu depois. Eu vou mostrar algumas partes dos lugares no Animal Jam. Aqui é a selva onde todo mundo fica. E olha essa lama que legal. Eu ganhei um ponto por ficar lavando, caramba. Aqui os animais estão virados, que eu comprei. Aqui está, tem o coelho e o macaco. Vamos testar primeiro o coelho. Alimentação. Olha aí o coelho. Olha aí o coelho. Ah, vou mostrar o que eles fazem. O coelho, ele faz isso. Onde tem a foto do animal, é o que eles fazem. É o jeito que ele dá. Aqui ele tá meio marrom porque ele tá todo sujo, tá um pouquinho sujo, uma lama sai. Agora vou mostrar o macaco. E cada um tem seu habitat. Esse vídeo é mais um tutorial para Animal Jam. Aqui está o macaco e as suas habilidades de escalar. E ele pode escalar essa árvore. E vamos ver o que ele faz. Se apertando o botão do macaco, ele faz isso. Botão pra cara dele. E a dança. Olha como ele dança. Aqui é como ele senta. Aqui é como ele dorme. Aqui vocês já sabem, olha como ele pula. Agora eu vou mostrar o lobo, que é no skin normal. O lobo, calma aí. Aqui está o lobo. O lobo, ele pode uivar. Aqui é a dança dele. Como ele senta e como ele dorme. Gente, esse vídeo eu sei que foi curto, mas eu vou mandar outro assim que for possível. Tchau, galera do YouTube. Se inscreve no canal e manda like.
E comentem.